Olá, amigos da CO2 Brasil. Eu estou aqui para falar desse mais novo lançamento, que é o fuzil de pressão CRIO, de fabricação chinesa e importado pela Náutica. Vamos fazer aí a leitura da caixa e depois eu vou mostrar para vocês o produto. Ela é calibre 5.5, ou seja, 22. Ela possui trilho para acoplamento e acompanha um óculos de proteção. Ela tem um comprimento total de 80 centímetros, cano de 48 centímetros, peso anunciado aí de 2,7 kg e uma velocidade inicial de 130 metros por segundo, que pode variar para mais ou para menos dependendo do tipo de chumbo que você vai usar. Vamos dar uma olhadinha nessa maravilha aí. Aqui vem o manualzinho dela, bem simples, bem sucinto e bem explicadinho. Mas vamos dar uma olhadinha na carabina em si. Essa aqui. Aqui vem o óculos, acompanhe. E vamos para a carabina. Eu gostei demais dessa carabina. Até deram um nome, eu acho que de fuzil de pressão, porque ela se assemelha muito. A silhueta dela aqui ao fuzil Colt M4. Ela é side level, o sistema de carregamento. Ela é toda em a coronha em plástico, muito bem acabada, por sinal. Aqui possui o trilho para acoplamento de um tripé ou até de uma luneta. Ela muito bonita. O gatilho não possui regulagem ou trava, mas isso não diminui nada o valor da carabina em si. Ela é muito bem acabada, realmente, por ser um produto, pelo preço que ela se encontra, ela é muito bem acabada. Eu gostei demais dessa carabina, achei muito linda mesmo. E é um produto diferenciado, que por um preço acessível você vai ter um produto que vai chamar a atenção onde você estiver. Ela possui aqui a mira, a alça de mira regulável com regulagem lateral e a massa de mira com regulagem de altura. Então, ela realmente é uma carabina aí para quem está iniciando hoje no mundo do tiro esportivo. Ela apresenta um grande diferencial, que é o design diferente e o preço acessível. Então, ela já se encontra à disposição na CO2 Brasil, para quem tiver interesse. E adquirindo esse produto no combo, você leva junto um chumbo, 125 chumbinhos, e também esse canivete personalizado, calibre 12, ele pode vir na cor vermelha ou preta, dependendo da disponibilidade em estoque. Então, em breve também a gente vai estar fazendo o review dela, para vocês conhecerem melhor essa carabina aqui, que por incrível que pareça chama muito mesmo a atenção. Obrigado e até a próxima.